que será que tá fazendo barulho aqui na roda do meu carro? Eu vim andando com o carro, parece que ele vem batendo. Então parece que tem alguma pedra. Geralmente entra uma pedra no meio desses sulcos, né? E conforme o carro vai batendo, aqui, eu acho que é essa aqui. Eu acho que é essa daqui. Deixa eu ver se dá pra arrancar. Tá vendo, gente? Arranquei. Arranquei. Vamos ver se tem um outro pneu. Aqui alguém deve ter riscado meu carro. As pessoas abrem a porta, né? Deve ter batido aqui, arranhado. Vamos ver se tem mais pedra aqui. Não sei. Aqui uma outra pedrinha aqui, né? Parece que é essa aqui. Vamos ver se consigo. Soltei, gente, era uma pedra, uma pedrinha. Deixa eu ver se tem mais. Acho que não, porque era desse lado mesmo que tava batendo. Que coisa, né? Isso aí, boa tarde, gente.